No Carnaval de Pernambuco, quem faz a festa é o Folião. O Folião é aquele sujeito que vai pro galo da madrugada, de madrugada, pra ser o primeiro a chegar e o último a sair. Ele vai pra todos os blocos de Olinda, até o bloco dos coveiros de anão. Ele fica tão empolgado com os papangus de bezerros que sua dança vai muito além do frevo. E até em Porto de Galinhas o Folião continua se divertindo. Pernambuco, um carnaval que vale por muitos.